E aí pessoal, beleza? Bem-vindo ao nosso canal Primo Mecânico. Nesse vídeo aqui vamos estar mostrando aqui o barulho desse motor. E descobrir o que pode ser aqui nesse vídeo, veja aí o passo a passo. Vamos passar aqui uma bis 710, certo? Mas isso aqui vale para todas as bis da Honda, ok? Para começar, pessoal, vamos tirando a carenagem, aí vamos retirar aqui, ó, essa tampa aqui da parte de cima do motor, certo? Duas chaves com a chave 10, dois parafusos 10. Vamos retirar aqui. Aí aqui, pessoal, podemos ver ó, que a corrente de comando aqui está um pouco folgada. Está balançando aqui, mesmo estando na coroa da corrente de comando, certo? Então isso aqui já é algum indício que a corrente está folgada. E pode estar ocasionando aí o barulho aí desse motor aí, certo? Aí primeiro aqui vamos colocar o motor no tempo. Para colocar o motor no tempo é fácil, é só pegar um L14, girar o motor aí, ó, no sentido anti-horário e encontrar esse Tzinho aí, ó. O T e um traço está alinhado, ó, com a carcaça aqui, ó, da tampa do motor, certo? E aqui, ó, na coroa tem que estar alinhado aqui, ó, com o cabeçote aqui da moto, certo? Esses tracinhos aqui, ó, tem que estar igual, certo? Beleza? Dessa forma aqui o motor está no tempo e as válvulas, todas as duas tem que estar livres, certo? Não pode estar apertadas, elas têm que estar livres, soltas, ok? Então isso significa que o motor está no tempo, aí podemos abrir ele, certo? E aqui, pessoal, vamos tirar aqui a tampa lateral aqui, ó, a tampa do peão, para nós poder retirar aqui o magneto, né? Poder mexer na parte de dentro do motor. Aí aqui vamos retirar o pé de marcha também, passador de marcha. Vamos retirar ele com a chave 10, o parafuso é 10. Vamos retirar ele. E vamos retirar também esses parafusos 8 para poder retirar o magneto. Mas antes temos que retirar aqui o banco da moto e o baú também da moto, certo? Junto, para poder retirar aqui os conectores do estator da moto, ok? Ele fica bem aqui embaixo, só dá para retirar se for retirar o baú aí da moto, certo? Fazendo isso, com os parafusos da tampa do magneto retirada, vamos folgar ele aqui, ó, com a chave aqui, certo? Para poder fazer a retirada dele aqui, que ele fica bem colado. Aí vamos retirar ele. Antes tiramos essa borrachinha aí do pé, para não atrapalhar aí na retirada. Para não atrapalhar na retirada aí da tampa, certo? Fica melhor de trabalhar. Aí já com a tampa retirada, vamos retirar aqui essa engrenagem aqui do eixo aqui da partida, engrenagem de partida. Aí aqui vamos folgar aqui o parafuso, a porca, né, 14, tirar essa arruela e já com um sacador a gente retira o magneto, certo? Aí aqui, pessoal, vamos retirar esse rolamento aqui, certo? Retirar desse rolamento de agulha, aí vamos ver aqui, ó. Isso aqui, pessoal, não é para estar encostando aqui na carcaça do motor, não. Esse ferrinho aqui, ó, certo? Ele está encostando. Não é para acontecer isso. Aí aqui, pessoal, vamos retirar ele, certo? E retirar a corrente de comando, que a corrente de comando está fazendo esse barulho aí no motor porque ela está folgada. Aí retirando esse parafuso 14 aqui, ele não é o parafuso do óleo, certo? Daqui é o parafuso dessa molinha aqui, ó. Ok? Vamos retirar ele, é um 14. Vamos retirar ele, retirar essa mola e esse pino aqui, ó, certo? Aí é chamado de frauta, né? Aí vamos retirar ele aí, ok? Essa mola aqui ainda é a original.
Se a sua mola da sua moto não for desse jeito aí é porque já foi trocada, certo? Então, se for uma mola mais forte, isso aí pode prejudicar aí parte aí da corrente de comando, as engrenagens da corrente de comando aí com o tempo, certo? Então, troque por essa molinha aqui mais flexível. Aí, retirado ali o parafuso da coroa da corrente de comando. Retiramos a coroa de comando e aqui no meio vamos tirar esse parafuso aqui, ó, com a chave 10. E vamos retirar uma engrenagem que tem aqui, ó. É tipo um guia, né? Da corrente de comando aí. Vamos retirar ele aí na parte do meio e ele sai junto com a corrente de comando. Não tem como tirar ele sem tirar a corrente de comando. Aí só saiu os dois juntos e para fazer a colocação da mesma forma que tirou. Só dá para colocar os dois juntos, certo? Aí aqui a corrente de comando nova, ó. E aí aqui, pessoal, vou mostrar aqui um segredo aqui, um macete que tem aqui, ó. Corrente de comando, ó, você pode prestar atenção que tem esse elo aqui, ó. Ele é da cor, é a cor diferente dos outros demais. Ó, do outro lado não tem, certo? Aí esse outro lado ó, já tem, ó, certo? Então com esse elo aqui, ó, com essa cor diferenciada aqui, você tem que estar para a sua frente, certo? Aí é dessa forma que monta a corrente de comando, ok? Então aí é o que eu sei, né? O que eu aprendi, então estou ensinando aqui para vocês dessa forma aí também. Faça esse passo a passo aí que vai dar certo, ok? Aí vamos já com a corrente de comando colocada no lugar. A engrenagem, a partezinha do meio ali, ela é de borracha, né? Aí tá no meio, já coloquei ela, coloquei o parafuso ali já, 10 no meio. E apertei, já fiz o aperto. Aí a corrente de comando agora estou fazendo a colocação nela para colocar na coroa de comando. Aí fazendo a colocação aí da corrente de comando. Isso vale para todas as bis, certo pessoal? Mas aqui que eu estou fazendo em especial é uma bis 110, ok? Mas a forma de trabalho da corrente de comando das bis é dessa mesma forma, desse mesmo jeito, certo? Tem esse pinozinho, essa flauta aí de regulagem da corrente de comando, certo? Tem tudo isso aí, ok? Aí aqui eu fiz a colocação da coroa de comando. Alinhei ele ali, ficou um pouquinho fora do lugar por conta que aqui o esticador da corrente de comando não está esticado totalmente. Então está um pouco fora ali do centro ali, que é para ela ficar, certo? Alinhada ali com o cabeçote. Acochei lá o parafuso da coroa de comando. Aí aqui vamos colocar a flauta aqui no lugar já, certo? Vamos colocar aqui a flauta aqui, ó, certo? E vamos colocar aqui a mola. Essa mola aqui ela tem posição, essa partezinha aqui mais fina é para cima. Você faz a colocação aí da mola juntamente aí com o parafuso aí, ok? Aí esse parafuso aí tem uma arruela. Você colocar a arruela e faz o aperto aí com a chave 14. Pronto, pessoal, já feito o aperto aí com a chave 14. Aí aqui agora, pessoal, vamos nesse cilindro aqui. Nesse cilindro aqui na fralda, né? Tem esses furinhos aqui, ó. A gente vai colocar óleo nele, ok? De preferência óleo novo. A gente vai colocar aí. Tem aqui a fralda, ó. Ele ainda tá livre, certo? Como ele vai pressionar ali a corrente de comando através desse óleo que nós vamos colocar aqui, ó. Certo? Coloca aí nesse furozinho, ó. Você vai colocando o óleo e você vai, ó, apertando aí até ele sugar o óleo. Aí você vai colocar mais óleo até a hora dele não conseguir, até na hora de você não conseguir mais abaixar aí o pino, certo? Aí você vai colocando o óleo aí até o pino não abaixar mais, até ele ficar fixo. Pode ver aí, ó, já ficou fixo, ó, não tá movendo mais, ó. Pode botar força, ele não move mais. E aqui a corrente de comando, ó, como ela tá fixa também, não está mais folgada ali na coroa.
Aí aqui, ó, você pode ver o espaço que tem, ó, na parte ali lá, da carcaça do motor para o regulador da corrente, certo? Então tem que estar, esse espaço aí tem que ter, para não ocasionar esse barulho aí no motor, ok? Se estiver fazendo esse barulho no motor da sua moto, então pode ser que seja a corrente de comando, né? Quando você vai acelerando, aí o barulho começa a aumentar mais, então isso pode ser um indício de corrente de comando folgada, ok? Aí vamos agora fazer a colocação, pessoal, ok? Bem fácil, bem simples. Colocamos ali, ó, rolamento de agulha. Depois vemos aqui, ó, com o magneto. Já fiz o aperto ali com a chave 14. Aí tem a porca e tem a arruela, certo? Coloca a arruela, depois a porca 14 e faz o aperto. Aí aqui tá a engrenagem da partida, né? Aí a engrenagem pequena é para a parte de dentro, certo? E essa maior aqui, ela vai para cá para fora, certo? Pro lado do magneto. Aí agora vem com o eixo, né? Da engrenagem aí, da partida. Coloca aí. Deixa ele aí fixo, no lugar ele fica aí sozinho, certo? Não cai, não tem perigo de cair. Aí você coloca a tampa, coloca os parafusos, faz o aperto e a tampa ali das válvulas, certo? Aí agora é só ligar a moto, fazer o teste e andar. Beleza, pessoal? E esse foi mais um vídeo aí no nosso canal, Primo Mecânico. Valeu!